a seletiva hoje teve uma adesão fortíssima aqui de meninas da nossa cidade. Estamos aí com as finalistas, mas queria deixar essa mensagem para quem participou e que não foi selecionada desta vez, que também que tem esse sonho para continuar o ano que vem, para tentar também ser representante do município e não desistir. Mas as nossas finalistas maravilhosas se expressaram muito bem sobre o porquê que merecia esse título, né? E agora vai começar todo um trabalho com cada uma delas, tanto do projeto social que elas vão ter que fazer neste mês, e também de passarela, de conhecimento junto aos nossos parceiros, conhecimento do nosso produto, né? Elas vão estudar mais, porque na verdade elas vão ser a representante do nosso maior produto, que é o café. Meu nome é Esther, eu tenho 20 anos, sou atual Miss Patrocínio CNB 2022, estou no terceiro período de estética e cosmética e as expectativas estão no alto, com três meninas maravilhosas, né? Com certeza o patrocínio ficará bem representado e agora a preparação vem a mil para no dia sair tudo perfeito. Sou Jéssica, eu tenho 23 anos, eu sou nutricionista. E a minha expectativa está a mil. Como a Esther falou, as meninas são muito bonitas, a concorrência é grande, mas todo mundo vai sair vencedora. Eu sou a Karina, né? Sou nutricionista e a expectativa está alta, mas mesmo assim eu sei que a concorrência também está muito grande, que são meninas maravilhosas. Mas com certeza a nossa cidade vai ser muito bem representada. Eu vou postar nas redes sociais e talvez eu pretenda fazer uma rifa também. E com o valor dessa rifa, eu comprar os produtos para ser arrecadado. Também pretendo postar em redes sociais e tentar mobilizar as pessoas em volta de mim, né, ao meu redor, o máximo possível. Pretendo entrar nas redes sociais, comunicar com todos os meus seguidores, com os meus familiares, com os meus amigos, mobilizar o máximo de pessoas para que a gente consiga arrecadar o máximo possível. E boa sorte para vocês três. Obrigada.